A turma do curso de sonoplastia da Faculdade de Artes Lucina de Moraes apresenta adaptação dos contos Férias e Pai Não Entende Nada, de Luiz Fernando Veríssimo. Essa radionovela tem a promoção de praia, serra, quintal. A mulher tinha um sonho: fazer um cruzeiro num transatlântico de luxo. Só uma vez na vida. Noites de luar no Caribe. Drinks coloridos à beira da piscina. Lugares exóticos com nomes românticos. Ah, Galápagos. Barbados. Falidos. Falo? Falo? Como falidos? É o que nós ficaremos depois de uma viagem destas. Você sabe quanto custa? Você só pensa em dinheiro. Dinheiro não. Cruzeiros. Serra! Praia! Chegaram a um acordo. Praia e serra. Uma semana de cada uma. O cruzeiro no Caribe aguardaria a improvável circunstância do papai morrer e mamãe casar com o Chiquinho Scarpa. Tinham ouvido falar de um hotel novo, numa praia ainda não desenvolvida. Preços promocionais. E a distância, segundo o pai, que calculou as probabilidades de irem e voltarem de carro sem os combustíveis aumentarem no meio do caminho, era razoável. Para a praia, portanto, uma semana. Está tudo no carro? Está tudo no carro, Wilson. Pomada contra queimadura? Está. Repelente contra insetos? Está. Quinino, tapetes de sal, ataduras, rádio para mantermos contato com a civilização. Oh, vamos lá, pai. Antibióticos, lança-chamas contra um possível ataque de formigas gigantes. Está tudo no carro, Wilson. Deixa de bobagem, entra. Ahá, não está tudo no carro. Faltava a Agatha Christie. O pai voltou correndo para buscar a Agatha Christie. 5 livros. Pelos seus cálculos, eles o manteriam longe do sol, da areia e da água fria por toda a semana. O talco roça macia suaviza a pulsa, o talco roça beleza, conforto e bem-estar. Você vai pra praia nua? Eu não estou nua, pai. Eu estou de biquíni. Vou ter que aceitar sua palavra. Aquela conversa entre pai e filha deixou Wilson com uma sensação de déjà vu. Buscando em sua mente, lembrou-se de uma conversa muito intrigante que teve com sua filha algumas semanas antes de viajarem. Um biquíni novo? É, pai. Você comprou um no ano passado? Não serve mais, pai. Eu cresci. Como não serve?
No ano passado você tem 14 anos. Este ano tem 15. Não cresceu tanto assim. Não serve, pai. Está bem. Toma o dinheiro. Compra um biquíni maior. Maior não. Menor. Aquele pai também não entendia nada. Já na praia, a família se preparava para seu primeiro jantar. Garçom, sal. Hã? Sal, aquela coisa branca que parece com açúcar. Ah. Não é possível. Ele não sabe o que é sal. Calma, Wilson. O hotel é novo. Ouvi dizer que eles estão aproveitando gente do local. Mas o sal já deve ter chegado aqui. Já tem até a antena parabólica. E sal refinado é bem mais antigo. Ele só não ouviu o que você disse, Wilson. Olha, aí vem ele. Ah, está. Obrigado. Obrigada, moço. Eu sabia. O quê? Ele trouxe açúcar. Naquela mesma noite, o casal, na privacidade de seu quarto, trocava carícias. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the... Sabe que você, desse jeito, está muito mais apetitosa. Ai! Que foi? Não me toca aí. Por quê? Queimadura. É por isso que eu vou dormir sem roupa. Eu não falei? Você devia fazer como eu. Eu nunca me queimo. Claro que não se queima. Passo o dia inteiro dentro do hotel lendo a Agatha Christie. Quando o tal general me deixa, velho chato, só fala em doença. Sabe que eu já sei mais sobre a vesícula dele do que da minha? E isso que eu convivo com a minha há anos. Vem cá. Ai, aí também não pode tocar. Aqui pode. Aí não me interessa. Café Seleto tem sabor delicioso, cafezinho gostoso, é o Café Seleto, Café Seleto, Café Seleto. Café Seleto é torrado eletronicamente. E neste belo cenário de praia, nada como uma deliciosa conversa entre pai e filho. Meu filho, eu quero que você pense numa coisa. Você sabe o que pode acontecer se você continuar indo tão longe no mar? Sabe? Sei, pai. Posso morrer afogado. Não é só isso, meu filho. Se você morrer afogado, nós vamos ter que interromper o veraneio e o hotel está pago até o fim de semana. A família estava mesmo se divertindo. E nada como mais um jantarzinho para selar a união. Eu pedi peixe. O senhor pediu peixe. Exato. E isto não é peixe. É sim, senhor. Não, meu amigo. Isto é carne. É peixe. É carne. Ô, pai. O quê? Pode ser peixe boi. Wilson. Desculpe. É que eu dormi mal esta noite. Os mosquitos. E sonhei com a vesícula do general. Desculpe, meu filho, desculpe. O senhor quer trocar de prato? Não. Isto está ótimo. Bife com molho de camarão. A gente deve experimentar tudo na vida. Traga o sal, por favor. Hã? Esquece.
noite quente, Wilson decidiu elucubrar sobre a vida e seus ciclos. Veja que coisa fascinante é o ciclo da vida. Os mosquitos nos comem. As lagartixas comem os mosquitos. E eu tenho certeza que cedo ou tarde servirão essa lagartixa no restaurante do hotel. Sem sal. O ciclo se completa. A vida segue o seu curso. É bonito isso. Chega pra cá. Não, Wilson, eu ainda estou queimada. Então você, Agatha, venha você. Assim, ó, oh, sim. Deixa eu abrir as suas páginas. Deixa eu acariciar lentamente a sua lombada. Wilson! O quê? É você fazendo cócegas no meu pé? Eu não sonharia em tocar em você, querida. Ai, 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 é uma lagartixa! Enquanto todos estavam na praia, Wilson tentava colocar em prática seu romance com Agatha. Mas era sempre surpreendido pela presença do general, que insistia em não comparecer à praia também. Sabe, general, eu sempre achei que se houver inferno, ele é um hotel de praia no dia de chuva. Como? O inferno deve ser um hotel de praia em dia de chuva. Isso é porque você não sofre da vesícula. Como isso deixava Wilson feliz? Eu ainda mato esse general. Herodes foi um grande justiçado da história. Devia-se fazer uma campanha para reabilitá-lo. Limpar seu nome. Wilson, tenha paciência. Com essa chuva, as crianças têm que ficar dentro do hotel. Onde é que você vai, Wilson? Me lembrei que estou aqui há 5 dias e ainda não fui à praia. Mas está chovendo. Certo. Se começar a parar, eu volto correndo. Ah, esse Wilson... resolveram aproveitar as diversões que o hotel tinha a oferecer. Haviam ficado o dia todo no quarto por conta da chuva. Um pouco de diversão caía bem. Bingo! Papai, você completou um cartão! Qualquer jogo que requer uma capacidade intelectual é comigo mesmo. Desafio qualquer um nesse hotel para um burro em pé até a morte. Aê, grande pai! Mais tarde, de volta ao quarto... Querido... Hum? Larga, Agatha. Você não está mais queimada? Estou, mas não me importo. Já vi tudo. Isso é porque eu ganhei no bingo. Há algo no vencedor que atrai as mulheres. Um tipo de magnetismo. Wilson. O quê? Cala a boca. E a segunda parte da viagem ia começar. Após a praia, rumo à serra. Está tudo no carro? Tudo, Wilson. A prancha, as conchas, tudo... Tudo, Wilson. A lagartixa? Vamos embora, pai. Depois de uma viagem de 4 horas, a família já se instalava no novo hotel situado nas montanhas.
Ah, Serra, vejam que beleza. Vocês acordarão cedo todas as manhãs e farão grandes caminhadas. E depois me contarão como foi se conseguir me acordar. Encheremos os pulmões de apuro e ainda levaremos um pouco para casa, dentro dos isopores. Esse hotel me parece bom. Por que você escolheu logo esse? Eu gostei do nome. Falso Bavaro. Pelo menos parece honesto. Atenção, quando o baleiro parar, põe a mão. Pegue a bala mais gostosa do planeta. Não deixe que a sorte se intrometa. Bala de leite que diz a melhor bala que há. O café da manhã do primeiro dia transcorreu sem nenhum contratempo. A família se preparava para a sua primeira trilha entre a floresta. Quando Wilson chegou apressado... Vamos passear no mato, bora, vamos passear no mato. Pensei que você fosse passar os dias no hotel lendo, Wilson. Vocês não vão acreditar. O quê? O general também está aqui. Vamos passear no mato, vamos. Você ouviu na rádio Dulcina de Moraes, Uma Família em Férias, texto adaptado de Luiz Fernando Veríssimo. Ja, besseren Verkehr.